Passando mal, olha quem tá aqui. Onde estamos? Onde estamos? Estamos para assistir aqui no cinema. Estamos preparadas? Eu tô muito. Não vai dar para comer, só para rir. Vamos assistir depois. Preparadas? A classe já começou. Não, vamos. Acabou de saber que a gente estava um pouquinho atrasado, mas tudo certo. Vocês agora? Tudo certo. Vamos lá assistir Os Farofeiros. Está preparada? Tá distraída. Que filme foi esse? Vimos muito. Muito, muito bom. Então, de parabéns. Os Farofeiros. Nossa, muito todo mundo tem que ir no cinema assistir. Olha, eu ri muito, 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 muito. Muito. Daniel Viritz arrasou muito, meu Deus. Fala. Você é filha de quem? Fala. Fala, você é filha de quem? Da Pablo? Você falou agora? Fala. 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 Deixa eu ver sua unha. Mostra sua unha pro público. Toda trabalhada no glitter.